Ô, o que você faria com R$ 2.000? Pode contar pra mim, fala. Hã? Pagar as contas, tal, dar um trago. Tatuagem? Tatuagem! Olha, pois é. Só que teve uma pessoa que perdeu R$ 2.000. E adivinha pra quem? Rapaz! Aham. Pra estelionatários. Vamos pra Paranaíba com Jean Martins. Olá, Israel. Olá a todos que nos acompanham. Israel, volta onda de crimes de estelionato aqui em Paranaíba. Durante a semana, todos os dias, temos noticiado esse tipo de golpe. O fato teria ocorrido no dia 30 do 11, mas só foi registrado na delegacia por volta das 8h35 de ontem. De acordo com a ocorrência, compareceu a unidade policial a vítima, mulher de 67 anos, informando que no último dia 30 do 11, uma pessoa se passando por sua sobrinha via WhatsApp com o número DDD 067, com a foto de perfil da sobrinha retirada da página do Facebook da mesma, pediu emprestado a quantia de R$ 1.980, dizendo que era para pagar uma dívida. Acreditando se tratar da familiar, a vítima realizou a transferência do valor solicitado em nome de uma outra mulher, ou seja, um valor aí de R$ 1.980. Após efetuar a transferência e ter contato direto com a sobrinha, a vítima percebeu que se tratava de um golpe. De Paranaíba, Jean Martins.